Gente, eu faço o vídeo que o Bubu e seus amigos acordou às 3 da madrugada, e ele fez um barulho, e ainda foi a 2022. Ô, gente, quer dizer, crianças. Foi, mãe? Foi, mãe? Já tá quase na hora de dormir. Ah, mãe, eu não quero dormir. Eu tô bem. Mas tem que dormir sim, porque amanhã a gente vai pra casa da Rosie. Sério, na casa da Rosie? Sim. Oba, eu amo ir pra casa da Rosie. Eu também. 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 Então vá se trocar de roupa, ok? Ok. Ok. Peraí. Pronto. Vá se trocar de roupa pra dormir. Tá bom. Aqui. O Dudu fez malhação. Tirar o óculos porque você não, se não virar na cama. Tá bom. Aqui trocar de roupa. Aqui, eita, esqueci. Ah, tá. Não, essa roupa de menino. Ah, tá. Aqui e aqui, pronto. Eita. Aqui um chapéu de dormir. Aqui. Aqui um chapéu pra dormir. Eu vou dormir esse lacinho, ok? Aqui. Aqui os óculos de dormir. Aqui, pronto. Agora nós vamos dormir, porque amanhã a gente vai pra casa da Rosie. Ah, tá. Pronto. Agora vão dormir, ok? Ok. Não, eu vou ficar aqui na cama. Ah, tá, bem lembrado. Eu posso dormir com um dinossauro? Pode. Não? Eita. Que isso? Aqui. Pronto. Aqui os cobertores pra gente dormir, tá bom? Tá bom. Eu vou apagar a luz, ok? Ok. Então, boa noite. Tchic. Gente, você imagina que esse tá escuro, tá? Você imagina. 3 horas da madrugada. Ai, eu não consigo dormir. Acho que eu vou ligar a luz. Pronto. O que aconteceu? Você não consegue dormir? Mas eu não consigo dormir. Deixa eu ver que horas são. Deixa eu ver. Eu acho que eu ok? Enquanto isso ok? Eu vou voltar para o quarto. Eu vou voltar a dormir. Não. Eita! Que isso? Eu tirei o óculos sem querer. Peraí. Eu tirei o óculos, foi sem querer. Pronto. Já coloquei. Peraí. Pronto. Já coloquei o óculos de dormir. Agora eu vou voltar. Ô, menino. Bugou. Enquanto isso, eu vou descansar um pouquinho, ok? Ok. Eu ainda vou voltar a dormir. Eu vou beber água. Eu vou beber água porque estou com muito sono. Peraí. Eu vou beber água. Aqui.
Aqui. Eu comprei a geladeira nova, porque a mamãe me deu. Aqui na água. Agora eu vou colocar um gelo. Pronto. Agora eu vou beber. Que delícia. Que delícia. Agora eu vou voltar a dormir. Porque estou com muito sono. É porque estou com muito sono. Ué, caracol, o que houve? Por que você tá triste? Você está com fome, caracol? Eu vou te dar a comida, tá? Pronto. O carioca bugou. Pronto. Já comi. Agora é melhor voltar a dormir. Eita. É melhor voltar a dormir. Ai. Eu vou cobrir os cobertores de novo. Aqui. Aqui. Não. Aqui os cobertores. Não. Ai. A Pandila fez maldição. Quem fez isso, carioca? Eu fiz, senhora do destino. Ah, desculpa. É melhor voltar a dormir. Eu vou apagar a luz, ok? Ok. Boa noite. 3:10 da madrugada. Quem fez isso, amigo? Deixa eu dormir. Ai, não, desculpa. Agora eu vou dormir de novo. 3:10 da madrugada. Oi. Talvez eu não consiga dormir. Eu não consigo dormir. Eu acho que eu vou mexer o computador. Agora eu vou mexer o Blue e vamos brincar. Vou colocar o Google Chrome. Acho que pronto. Vou escrever. Jogos para jogar os desenhos animados. Acho que pronto. Agora eu vou jogar. Nossa, que joguinho legal. Agora eu vou colocar um play. Pronto. Ixi. Então eu vou jogar esse aqui. Nossa, esse episódio no quintal. Nossa, que joguinho legal. São vários novos amigos. Nossa, que joguinho legal. Vamos brincar com balanço. Nossa, que legal. Eu gostei pra jogar. Brincar de pula-pula. Aqui. Pronto. Agora eu vou entrar na piscina. Ai. Eu gostei. Agora eu vou assar na pizza. Aqui e aqui. Eita, não é assim. Legal essa pizza. Vou comer. Tá muito gostoso. Eita. Pronto. Eu gostei desse jogo. 1 hora depois. O que tá acontecendo? Estou muito cansada. É
melhor ligar a luz. Tique, pronto. Eu vou ver. Deixa eu ver. Eu não acredito que você fez isso. O quê? Nada não, eu estava jogando o jogo da Blue. Deixa eu ver o que está acontecendo. Não, eu estou jogando o jogo da Blue. Vamos brincar. Eu estou jogando da Blue. Let's play. Deixa eu ver aqui. E eu não acredito que você fez isso. Você quer apanhar? Não, eu não quero apanhar não. Tá bom. Agora vai dormir agora. Tá bom. Ai, é melhor colocar o óculos de novo. Peraí. Eu vou colocar os óculos de dormir de novo. Peraí. Eu vou colocar aqui. Pronto. É melhor voltar a dormir porque eu estou muito cansada. Eita. Peraí. Eu estou cansada. Com sono. Não. Ei. Que isso? O Dudu fez Senhora do Destino. Tá bom, já chega de engraçadinha. É melhor voltar a dormir. Não, a Ingrid não. Ah, vou ficar assim mesmo. Agora eu vou dormir. Opa, não é assim. Ai. Opa, meu dinossauro. Eita. É melhor descansar um pouco. Não. O que tá acontecendo aqui, crianças? Nada, só tava dormindo. Ah, o Thiago fez Senhora do Destino. É melhor voltar a dormir. Tá bom. Agora não faz bagunça, ok? Ok. É melhor voltar a dormir. Porque estou muito cansada. Vou apagar a luz. Pronto. Então, boa noite. 4 horas da madrugada. Ai. Mas eu não consigo dormir ainda. Deixa eu ver pela janela. Nossa, nem amanheceu direito. Eu vou jogar o videogame. Eu vou jogar o videogame porque estou muito cansado. Gente, só imagina que esse controle está aqui, tá? Só imagina que esse Sonic Dash, tá? Só imagina esse controle de videogame, tá? Eu ganhei. O que aconteceu? De novo, não. Ai, que horas são? Vamos ver que horas são. Estou muito cansada. Vamos ver. Não. Nossa, já são 4 horas da manhã. Estou muito cansada. É melhor ficar assim mesmo. Agora eu vou dormir. Eu vou usar os cobertores. Não, vou usar os cobertores. Agora eu vou dormir. Peraí. 5 horas da madrugada.
Croc bugou. Eu vou quebrar a casa. Não, não quebra a casa. Vou quebrar a casa. Vou quebrar a casa. Mas ainda são 5 horas da manhã. São 5 horas da manhã. Ai, gente, estou muito cansado. Estou muito cansado. Ai, estou cansada. Fez bagunça, fez bagunça, fez bagunça, fez bagunça, fez bagunça. Fez bagunça, fez bagunça. Ai, meu Deus, eu me dá vontade de dormir. Ai, não consegue dormir, não consegue dormir. Fez bagunça, quebra a casa, quebra a casa, quebra a casa. Cacaricá. Ai, que isso? Ah, não, já amanheceu. Já amanheceu. Ai, que horas são? Que horas são? Meu Deus do céu. Já são 6 horas da manhã. Ai, acho que eu vou voltar a dormir. Ô, Carioca, você está bem? Você está bem? Ah, nossa. O Carioca está dormindo de novo. Ai. Ai, onde estão as meninas? Peraí. Ah, nossa. Ela já está dormindo. Ela já está dormindo. Vou acordar ela. Acorda. Acorda. Ai, que houve? Você acordou? É. Eu não dormi, não. Por quê? É porque fiz muito barulho. Ai, meu Deus. É melhor ligar pra mãe da Rose. Da mãe da Rose. Aqui. Pronto. Ai. Croc fez senhora de intestino. Alô, você é a mãe da Rose? É que o Bubu e seus amigos fizeram muito barulho. Ele não foi pra casa da Rose. O quê? Eu não acredito. Não acredito. Ou não acredito. Em setembro a gente volta, ok? Ok. Tchau. Crianças, você não vai dormir na casa da Rose. Vocês podem ficar em casa, ok? Ok. Você pode voltar a dormir, ok? Ok. Fim. Eita, faltou no Carioca. Eu não vou voltar a dormir, tá bom.